Ora. Vai mudar, hein? Mudou. Tá, me ligue, espero que não chegar. Tá em mim. Tô na beiradinha. Pegou, John? Peguei. Show. Eu vou ir pra outra lá. Trocada aqui, 7 segundos. Foi pra primeira. Ele espera o John chegar. Trocado aqui, 6 segundos. Voltou aqui pra mim. A melee não vai. Tiraram os pets também. Pode entrar a melee. Tô indo pra próxima. Trocada aqui de 7 segundos. Tem um esquema mobilizado. Então já chegou. Dez segundos pra trocar. Porra, eu... Manar, vai lá em cima da BRS, não. Não fica no meio não, que ela volta no meio. Espalha bem, guys, espalha bem. Meu DBM não tá funcionando. O meu também não. Olha lá, vai aparecer, John. John. Tá no John já, guys. Eu aviso, filho. Depois do primeiro dive bomb a gente vai da BR, tá? Sai do fogo aí a galera, né? Deve me dar... Junta no meio. Vai batendo nela também. Se o Adi tiver em você, corre pra cima de mim. Separa, vai. Tá no John, pode dar BL. Tá, John. Tá no patrão. Juninho, quando você parar de tancar, você vai subir o do carro, tá? Beleza, já tá, então. Pegou o debuff em mim, vou levantar do carro. Você tá autuando? Nada, eu debuff em mim, um minuto. Você tem que tancar por um minuto agora. Cadê tu, Gui? Sei lá, mano, todo mundo vai pro mesmo lado, cara. Ô. Juninho, dá. Junta no meio, todo mundo. Fazer o quê? Quando o Deeper pedir, dá Enervate nele. Deeper. Você que tem que pegar, John Allen. Separa. Dez segundos.
It's still recharging. Tomou, agora eu tô tankando. Para o monstrão, pega isso. Juntando meio aqui. Life da Knorr. Separa bem. Não foi o meu taunt não, hein. Tá no lang, tá no lang. Tá, dá bop no lang, alguém falou. Peguei aqui. Boa. Bate no boss aí, tá? Tem um em mim aqui, ó. Taunt aí. Tá no monstro, tá, guys? É só finalizar ela. Fogo no meio, nos melee, sai. Ibi. Faz uma... É, o Bracer de novo.